democracia é a menina dos olhos da Constituição. Não podemos deixar que o ódio entre em nossa sociedade. A democracia foi atacada, foi desrespeitada, aviltada, mas a democracia é sobreviver. Sabemos que a autoridade real, verdadeira, que existe no nosso país é o povo. Não é sem razão que o texto constitucional estabelece que todo poder emana do povo. Nós vivemos um período de tranquilidade que dura quase que 35 anos. E a nossa Constituição realmente é absolutamente inovadora nesses marcos, nesses macro-marcos institucionais. Nós precisamos, no Brasil, de uma agenda de consensos. É preciso construir denominadores comuns. Há um passo prévio, ante, que é exatamente prepararmos o poder público para a realização dessas atividades. É fundamental, me parece, e a pandemia chamou a atenção para essa necessidade. Que nós agora comecemos a escrever uma outra faceta, um outro capítulo da ideia de responsabilidade fiscal, que é a ideia de responsabilidade social.